Mas eu queria saber em geral de contatos, com certeza vocês devem ter vários amigos aqui que também tocam. Vocês têm um apoio de cultural da prefeitura, da Secretaria de Cultura de Sorocaba? Mas já correram atrás? Em questão de ônibus para viajar, para levar a banda, nada? Não. Grupo. Grupo da banda. Olha que perdida que eu tô. Calma, querida, você foi desclassificada. Para as perguntas intelectuais, né? Respira. Temos a pergunta aqui do Márcio, de Londrina, tá? Ele tá perguntando aqui, gente, como cada um começou a se interessar por música. Não. Daí vai falando aí individualmente, tá? Ah, eu sim. Não? Desde os 14 anos aí já, dando um rolê de samba assim e tal, comecei a me interessar e fui aprendendo um pouquinho. Desde novo já. É, desde novo. Mas é uma coisa de família, você teve essa coisa em casa, dentro de casa. Você é o? Leandro. Leandro. Leandro 1, né? É. Leandro 1 já desde 14 anos. O outro é? Luciano. Luciano, e você, Luciano? É que, pra rapaziada que não sabe, eu, Leandro e Cristiano são meu irmão, né? De pai e de mãe diferente. Ah, é o mesmo pai, é. Ah, vocês são irmãos do mesmo pai, né? Então, são gêmeos diferentes. É. Vocês são irmãos de? Do mesmo pai, do mesmo pai. Mãe diferente. Que homem belíssimo, como de moda. Que eu não engravido, mas tudo bem, eu tento. Eu insisto, a louca. Daí... Essa tagarela. Daí desde criança, na nossa família já tem um meio cultural, já de tudo sambista. A gente já vai convivendo, né? Vai pegando interesse desde criança. O outro menino, como é o nome dele? Leandro. Leandro. E você, Leandro? A gente também é irmão e sempre foi assim, né? Meu pai, ele gostava. Nosso pai, então, aí ele gostava dele. Leandro e o? Ivan. Os dois são irmãos, começaram juntos também. É. E o Leandro ali, não, ele não é Leandro. Cristiano. Alexandre? Cristiano. Cristiano. Você também com a família. Irmão, família. E depois a gente começou junto também. Gente, onde é que temporada que eu não conheci? Temporada de Sorocaba? Escondido de você, querida. Ah, então pede, que a Sumara no Sorocaba 1. Eu moro no Sorocaba 6, pra baixo. Pertinho, você só dá 4 quadras, 1, 2, 3, 6, tá lá, né, bem? Confiança. Essa banda é muito família, então, né? É, família. Mas vocês cantam bem, viu? Você tem um timbre de voz muito bom. Legal. E os meninos acompanham bem, é isso que é legal, né? É saber pôr a voz, saber escolher a música. Porque tem todo um trabalho em cima disso, sincronia, harmonia. Você tem que estudar uma música que ela caiba certinho na sua voz. Porque às vezes não é porque canta pagode, que às vezes uma música não entra. Não entra. Não entra, as pessoas não entendem isso. Às vezes pede pra cantar uma música, sai diferente, porque você também não tem que cantar como o cantor. Mas ela não entra, não se adapta à sua voz. Não. Então é legal fazer uma reunião pra ver qual música que cabe legal, pra vocês estudarem pra cantar à noite. Porque na noite vocês cantam quantas músicas? É, nessa parte do repertório a gente bate bem, assim, porque se não souber escolher o repertório, praticamente você acaba com o show. E quantas músicas cada show você exibe? Dá 1h20 e dá umas 17 músicas. É bastante músicas. É. Já vocês tocam direto essas 1h20? Dá uma pausinha, tá lá? Não, direto. Direto não, botar o povo na filha mesmo. É, uma da casa de música por hora, mais ou menos. Nossa, bastante. Gente, então vamos lá. Tem que ter voz. Aqui o Leandro Librelon de Tu, ele tá pedindo Amor Eterno do Jeito Moleque. Mas você tinha pedido um, né? Ele tinha pedido, mas daí a gente pediu pra que trocasse, porque essas eles não tinham ensaiado ainda, entendeu? Essa vocês conhecem? Amor Eterno, não, Jeito Moleque? Eu acho que dá pra tentar. Filho, pode tentar. Só um pedacinho, faz só um pedacinho, uma capelinha com você só cantando. Isso, né? Bem, só um pedacinho. Vamos lá. O Leandro quer. Tá fazendo a
capelinha. Vai lá. Aí, pra você. Cada um tem uma profissão, trabalha fora, trabalha à parte, ou vocês vivem só da música? Minha profissão. O que você faz, Leandro? Trabalho em escritório. Escritório? E você? Eu trabalho em firma, operador de máquina. O outro? Também, firma, operador de máquina. Eu trabalho numa distribuidora de água, no escritório de assessoria previdenciária. Distribuidora de água? É. Em caça maceca. Gente, mas é super difícil então viver da música. Não, não, acho que não dá ainda, né? Não é o momento ainda. Mas dá pra conciliar? Esperamos, chegar. Dá pra conciliar o tempo de trabalho com a música? Dá. Finais de semana? Ah, tem, tudo dá um jeito.